Fala aí galera, beleza? Estou de volta com Street Fighter 4 pra gente fazer final aí com mais um personagem. Última parte aí fizemos com o Sagat, agora vamos com o Vega. Lembrando, se não é inscrito no canal, se inscreve pra dar força, beleza? Não custa nada. Sempre tô trazendo jogos de luta pro canal. Se você gosta de jogos de luta, você está no lugar certo. E claro, outros tipos de jogos também, né? Não é só luta que eu trago aqui pro canal. Se você dá uma olhada na playlist aí, tem coisa pra caramba. Vamos parar de enrolação, vamos lá. Kane. Kenryuk. Minikui renchuu da. Nanda? Party no massai chuu da touyou no ni. Busui da na. Moushiwaki arimasen. Ano okata yori godengon desu. Yatsu ga umoita. 軍やインターポールもここに来て動きが活発な様子。あの男がね。それ、インターポール。美しい。やはり私の位置は美しい。 Esses problemas, esses bonequinhos de charge. Já não sei jogar esse Street Fighter aqui. Ainda tem que o boneco de charge, porque eu também sou ruim já. Não tem problema não, né? A gente vai na maciota aqui. O que faz que ele agarra? Ah, esquipa isso. Tá bom, tá bom. Importa matar, né? Tá bom. Nossa, essa zunhada aqui é boa pra caramba, essa agarrada aqui. Zunhada, agarrada, sei lá, porrada, né? Então, um alcance do caramba. Porra, Ryo. Ganha sem garra. Ia ser baçar, né?
Porra! Agarra, né, mano? Eu não sei. Sai de perto de mim, mas que boa do caramba, sai daqui. Tem um pulão que ele agarra, não sei como é que é, não. Ele faz o... Oh, você é chatão, mano, na moral. O especial desse miserável, eu não sei também não. Sai de perto, não dá pra saber, né? Ele faz a porra do agarrão. Pô, quebrou até minha máscara, vagabundo, hein? Especial, tem que ver aqui. Eu não tô achando não como é que faz não. Ultra combo. Os trechos. É, segurando pra baixo. Puta, é foda, hein, mano. É aquele diagonal chato pra caralho pra fazer, mano. Deixa quieto, não tá fazendo especial não, vem pra caralho. Consigo, mano, porque comer. K.O. You win. This will fly at this location. Perto, nem sei fazer parry. Nossa, onde o cara saiu, mano?
Infeliz, hein? Uma banha. Que isso? Your rival. Balrog, 死んだはずじゃ。では、私は幽霊なのだろう。どちらでもいいわ。一緒に来てもらうわよ。強引な人だ。Are you ready? Fight! Oh, tomou perfect! Com graça. Tomei. Achei que tinha tomado, porque tinha apertado o botão, mano. Who will come out on top?
Fight! Ixi, mano. Oh, caramba! Quer perder esse round ainda? Vixe. Oh, meu pau, será que ele tira, mano? Ele se canta aí, doido. Ih, mano, o bicho escapa de tudo. Já era, matou. Caraca. Vamos lá, vamos lá. Caralho, ele esquiva, ele teletransporta, dá tempo pra ele bater ainda, bicho, badio mesmo. Mas olha, você é louco, que pedaço da porra. Se aceitar, não vou achar ruim, não. Se aceitar, não vou achar ruim, não. Era. É foda, mano. É foda, foda. You lose. 9 6. The craziest and wildest fighters have assembled from all around the world. The weak lose and the strong win. Which of these fighters will prove the old axiom today? And the battle begins! Fight! A porta toda é foda. Fazer nada, o cara corta tudo, mano. Fight!
filho da puta desse Sérgio do caralho. Vai tomar no cu. このデータさえあればシャドウ、そして何より私の美貌と若さは、ええ